Boa tarde, crianças, tudo bem? Então, Sensei Pedro para mais uma aula, só que dessa vez não teremos judô. Repare que eu nem estou com o nosso judogi, certo? Beleza? Vamos para uma aula então diferente? Vamos lá. Hoje, o Sensei Pedro trouxe uma dinâmica diferente, olha. Ele trouxe alguns cartões com números, ó. Números de 1 a 6, certo? Ok, cada número desse representa um exercício, certo? Vamos a eles? Então vamos começar. O número 1 se chama vela. Como é feito a vela, Cici? Vou deitar no chão, vou jogar minha perna lá em cima e vou pôr minhas duas mãos nas minhas costas. Vamos lá? Então, ó, subi, segurei, tenta ficar igual a vela. Voltou. Certo? Muito difícil? Muito difícil. Mas todos nós vamos dar conta, certo? O número 2, canoinha. Ó, vou pôr meu braço para cima, minhas pernas lá embaixo. Quando eu falar já, levanta a perna e levanta o braço assim, ó. E segura. Voltou? Certo? O número 3 vai ser o balancinho. Seguro o meu joelho, deito e levanto. Certo? O número 4, eu vou abrir minhas pernas, certo? Vou pôr minha mão lá no joelho, lá no dedo e vou tentar encostar a cabeça lá no chão. Certo? O número 5 é o caranguejo, certo? Ó. Coloquei os pés no chão, ponho minha mão do lado do meu bumbum e tiro ele do chão, ó. E volto. Certo? E o último exercício é o avião. Ó. Vou deixar um pé no chão, vou elevar meus dois braços e vou segurar lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ok. Beleza, crianças? Aprendemos? Agora o sensei vai fazer o seguinte: o sensei vai embaralhar as cartas e vai tirar um número. CC pode ser feito com um dado. Eu tenho um dado aqui em casa, 6 lados. É só jogar e você vai achar um número correspondente a algum exercício. Beleza? Então vamos lá. Ó, vou embaralhar. Vamos lá, tirei um número aqui. É o número 5, caranguejo. Senta, põe o pé no chão, mão no chão, levantei o bumbum, voltei. Seis, avião. Ó, levantou aqui de novo, contou até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Voltou. Peguei outra carta. Segura aqui um pouquinho e volta. Faltam mais 2 vezes. Três, balancinho. Abracei o joelho. Fiz o exercício de balancinho. Certo?
Agora, pessoal, o próximo exercício vai ser o seguinte. Você vai tirar três cartas de uma só vez, beleza? Então vamos lá. Número 1, vela. Número 3, balancinho. Número 5, caranguejo. Certo? Nós vamos fazer então os três exercícios. Vela, né? Vamos começar com a vela. Deitei, jogo minhas pernas lá em cima e seguro, como se eu fosse ficar uma vela para cima. Deitei, joguei, segurei. 1, 2, 3. Voltei. O próximo exercício, balancinho, né? Balancei, voltei. Número 5, caranguejo. Pus a mão aqui do lado, levantei. Voltei. Certo? Pronto, crianças. A última parte dessa aula, o sensei vai tirar uma única carta dessas. Certo? Vamos lá. 4. Certo? Pessoal, nós vamos fazer então 4 vezes o exercício representado pelo número 4, que é o afastado. Então vamos lá? Ó, abri a perna, certo? Vou com a mão lá no dedão e tento encostar a cabeça lá no chão. Uma vez. Duas vezes. Três vezes. Quatro vezes. Ok, crianças? Espero que tenham gostado. Sensei Pedro fez essa aula com muito carinho para vocês. E essa aula pode ser feita em casa, com você, com seu papai, com a sua mamãe, com seus irmãos, com seus priminhos, tá bom? Então chame todo mundo e brinque disso, todo mundo, beleza? Um grande beijo, um grande abraço e tchau!